Tem um vídeo lá no Facebook. Esse camarada aqui, ó, ele faz umas pinturas nas partes do carro top. Vai lá no Facebook da Montanha. Se coloca de pé, por favor, rapidinho. Ele aqui, ó. Palmas pra ele, gente. Aluno do professor Marcos. E ele faz umas coisas assim de doido. Muito legal. Vale a pena você dar uma olhadinha lá. Divulgar o trabalho dele. Tá lá no Facebook da Montanha. Vocês conseguem dar uma olhadinha lá depois. Amém? Amém ou amém? Amém. Eu tava pensando sobre o que eu iria falar hoje à tarde. Deus colocou uma mensagem que com certeza vai abençoar o seu coração. Segundo o livro de Crônicas, capítulo 20, segundo livro de Crônicas, capítulo 20, versículo 17 e 18. Mais uma vez, segundo livro de Crônicas, capítulo 20, versículo 17 e versículo 18, diz assim: nesta peleja não tereis de pelejar, parai, estai em pé e vede a salvação do Senhor para convosco. Ó Judá e Jerusalém, não temais, nem vos assusteis. Amanhã saireis ao encontro, porque o Senhor será convosco. Versículo 18: então Josafá se prostrou com o rosto em terra, e todo o Judá e os moradores de Jerusalém se lançaram perante o Senhor, adorando o Senhor. A vida tem muito a ver com o foco, tem muito a ver da forma que você olha para a vida. Senta todo mundo direitinho, tira o bracinho de todo mundo, tira a cabecinha de todo mundo, isso, senão você vai perder a mensagem hoje à tarde. Já entrou num trem, ou num trem, no metrô, ou no ônibus, de repente alguém é destacado na multidão, uma moça ou um rapaz? Você que, talvez você já passou por isso, você entrou no meio de uma multidão, talvez num ônibus, num trem, no metrô, de repente você, aqueles que gostam, acham bonito, loira, né? Talvez você, nossa, aquela loira se destacou, ou aquela morena se destacou, ou né, aquele cabelo cacheado, sei lá. Já viu quando você entra numa multidão e de repente alguém se destaca, alguém chama a atenção dos seus olhos, você de repente começa, epa, aquela ali é linda, aquela ali é um gatão, aquela ali é um filé, aquele cara ali, olha os braços dele, olha o olhar dele, olha a boca dele, já viu? Você entra na multidão, você chega perto de uma multidão, tem uma galera, mas alguém se destaca, você focalizou naquela pessoa, né? Talvez lá na sua escola, está cheio de gente, mas tem um que quando você passa, seu coração balança, explode, parece que vai sair pela boca, essa pessoa se destaca, essa pessoa quando você passa perto dela, você quer falar bom dia, não consegue sair nada, a sua boca trava, a boca fica seca, você olha, você joga o cabelinho para lá, você joga aquele olhazinho assim para ver se ele dá uma olhadinha para você, mas ele nem tchum, ou ela nem tchum para você. Já observou que numa multidão de gente tem alguém que sempre se destaca? É o foco, você está olhando para algum lugar, você está querendo olhar para aquele lugar. Já viu aqueles caras que é sem vergonha? A mulher passa e eles ficam, está focalizando em algum lugar, aí faz esse assobio que alguém fez aí, né? Não vou dizer o nome, né, William? Então é isso, você, a vida inteira, você está focalizando em alguma coisa. Quem gosta de carro, quem vai entender o que eu estou dizendo? Você está numa avenida, imagina uma avenida paulista, lá em São Paulo, ou aqui, sei lá, Avenida Vitória, uma avenida aí cheia, lotada de gente, lotada de carro, mas de repente, um carro te chama a atenção. Aquele carro que você gosta, talvez um Porsche, eu vou falar o nome errado aqui, Porsche, uma Ferrari, sei lá, como é que fala? Lamborghini, sei lá, vocês que gostam, como é que é, nem sei nem falar, tá vendo? Ele que é chique lá, ele que é chique, como é que fala? Fala, agora tem vergonha, hã? Lamborghini, é outro jeito, eu falei, todo mundo nem entendeu direito, mas ele falou lá, Lamborghini. Tá vendo? Você está numa avenida cheia de carro, mas tem um carro que te chama a atenção. Tem um carro que os seus olhos crescem, né? Tem que falar que nem um mineiro, cresce os olhos. Quem gosta de moto é a mesma coisa.
Você está no meio da rua, de repente vem aquela moto. Nem sei se fala se é moto, aquelas motos chiques lá, é moto mesmo que fala? É tão caro que não dá nem vontade de falar moto. Moto para mim é 7 mil, 3 mil, né? Aquilo lá é moto mesmo ou máquina? Qual é o nome, né? Aquilo lá é outro mundo, gente. Você anda na rua, de repente que é barulhão. Não é aquela moto do seu vizinho que passa soltando fumaça. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo aquela moto chiquérrima, elegante, 70, 80, 100 mil ou mais, né? Tem moto, esses dias, quem gosta de bicicleta aqui? Esses dias vieram um pessoal aqui do Pedalaço, foi ano passado. Veio um grupo aqui que veio fazer uma ação aqui na montanha. Só gente chique. O cara veio aqui com uma moto ou com uma bicicleta que era mais caro do que meu carro. Você está brincando? Você está rindo? Mas sério, gente, tem uma moto, as bicicletas caras, os caras chegaram aqui, estavam até com medo de estacionar em algum lugar. Falei, coloca aí no fundo do auditório. Os meninos da montanha, quem estava aqui na época? Você lembra aquela? Ah, vocês lembram, né? Lembra? Cada bicicleta, se chegava assim, você ficava olhando. Era uma beleza, gente, era uma coisa chique, elegante, né? E aí, quando eu perguntei o valor da bicicleta, eu quase caí para trás, que era mais caro do que o carro que eu tinha. Falei, rapaz, né? Uma bicicleta dessa, rodar o pé ali, mais caro do que meu carro, né? Bicicleta caríssima. Mas tudo isso chama sua atenção, deixa eu dizer algo, ei, olha para mim. O diabo, ele tem medo de você. Por que você está com medo do diabo? Tem gente que morre de medo do diabo, Satanás. Ah, meu Deus, eu estou com medo. Mas você tem que entender que você tem que ter outro foco. Ele que tem que ter medo de você. É outra história. Tem gente que vive a vida com medo de Satanás, de diabo. Ai, está vindo para me pegar. Se você sabe quem você é, se você sabe que você nasceu para vencer, para ter um relacionamento com Deus, ele que